Imagine um tempo em que o som do sino ecoava por toda a cidade, marcando o ritmo da vida cotidiana. Agora, imagine esses sinos, uma vez tão essenciais, desaparecendo gradualmente até quase serem esquecidos. O que aconteceu com esses sons que moldaram gerações? E o que essa perda tem a ver com a música que ouvimos hoje? Prepare-se, porque o que você está prestes a descobrir vai mudar a forma como você percebe o som ao seu redor para sempre. Mas antes de mergulharmos nas profundezas dessa história, vamos entender como os sinos chegaram a ser tão importantes e por que, de repente, começaram a sumir de nossas vidas. Os sinos, desde tempos antigos, foram mais do que apenas instrumentos. Eles eram as vozes das cidades, chamando as pessoas para celebrações, alertando sobre perigos e marcando cada momento importante da vida. Em vilarejos e grandes cidades, os sinos eram um coração pulsante. Seu som inconfundível se misturava ao vento e chegava a cada esquina, lembrando a todos que o tempo estava sempre em movimento. Mas, à medida que o mundo moderno avançava, algo começou a mudar. O que era uma presença constante e reconfortante nas nossas vidas começou a se apagar, quase como se alguém estivesse abaixando o volume lentamente até que os sinos se tornassem apenas uma lembrança distante. O que teria causado essa transformação silenciosa? Como uma tradição tão enraizada pode simplesmente desaparecer? E o mais intrigante, como essa perda ressoou de formas inesperadas na música que ouvimos hoje, transformando até mesmo a maneira como afinamos nossos instrumentos? Prepare-se, pois vamos explorar como o desaparecimento do sino ecoou por toda a história e deixou marcas profundas que ainda sentimos na música contemporânea. Mas antes de entendermos essa ligação surpreendente, precisamos voltar no tempo e revisitar a história dos sinos, para descobrir como eles se tornaram tão essenciais e por que seu som começou a se perder. Se você, assim como nós, é fascinado por histórias que revelam segredos escondidos no tempo, inscreva-se no canal agora. Prometemos trazer mais descobertas que vão mudar a forma como você vê e ouve o mundo ao seu redor. Agora, para entender por que o som dos sinos foi tão importante, vamos voltar ao início de sua história e descobrir como eles se tornaram a alma sonora das cidades. Desde que as primeiras comunidades humanas começaram a se organizar, o som sempre desempenhou um papel crucial na comunicação. Os sinos, em particular, emergiram como instrumentos poderosos de conexão social. Originalmente, os sinos foram introduzidos nas igrejas cristãs por volta do século VI, com a finalidade de convocar os fiéis para as orações e missas. No entanto, seu papel rapidamente se expandiu para além dos muros das igrejas. Em cidades medievais, por exemplo, os sinos se tornaram o centro da vida comunitária. Eles marcavam as horas, anunciavam nascimentos, casamentos e mortes, e até mesmo alertavam a população sobre perigos iminentes, como incêndios ou invasões. Não importa onde você estivesse na cidade, o som dos sinos era um lembrete constante da passagem do tempo e dos eventos da comunidade. Era um som que unia as pessoas, criando um senso de pertencimento e identidade coletiva. Mas, à medida que as cidades cresciam e se modernizavam, o papel dos sinos começou a mudar, e com isso, a nossa conexão com eles também. Com o passar dos séculos, o mundo começou a mudar de maneiras que poucos poderiam ter previsto. A Revolução Industrial trouxe consigo um novo ritmo de vida, muito mais rápido e caótico do que as eras anteriores. As cidades se expandiram rapidamente, as fábricas começaram a surgir em cada esquina, e o som ensurdecedor das máquinas e do tráfego começou a dominar as paisagens sonoras urbanas. Neste novo ambiente, o som dos sinos, antes tão central, começou a ser abafado. Mas não foi apenas o ruído que contribuiu para o seu declínio. As práticas religiosas também mudaram, com menos pessoas frequentando as igrejas e, consequentemente, menos necessidade dos sinos para convocar os fiéis. Além disso, a invenção do relógio de pulso e a popularização dos relógios públicos e domésticos começaram a substituir a função dos sinos de marcar o tempo. Gradualmente, os sinos, que haviam sido uma presença constante por séculos, começaram a se silenciar, e com eles, uma parte importante da identidade sonora das cidades foi perdida. Mas o que acontece quando um som tão icônico desaparece? A resposta pode estar na maneira como começamos a afinar nossos instrumentos musicais. Enquanto os sinos desapareciam lentamente das nossas vidas, outra transformação estava acontecendo no mundo da música. Desde o século XVII, os músicos e afinadores notaram uma mudança gradual na maneira como os instrumentos eram afinados. Durante séculos, a afinação padrão de instrumentos musicais foi mais baixa do que a que usamos hoje. O lá, por exemplo, era afinado em torno de 415 Hz, significativamente mais baixo do que o padrão moderno de 440 Hz. No entanto, com o passar do tempo,
essa afinação começou a subir. Existem várias teorias sobre por que isso aconteceu. Uma delas sugere que, à medida que o som dos sinos foi desaparecendo, os músicos buscaram formas de compensar essa perda auditiva, ajustando a afinação dos instrumentos para produzir sons mais brilhantes e penetrantes, que poderiam se destacar mais no crescente ruído das cidades. Outra teoria propõe que a mudança na afinação reflete uma mudança na sensibilidade auditiva das pessoas, que passaram a preferir sons mais agudos e ressonantes, talvez inconscientemente buscando recriar a clareza e a presença dos sinos que antes dominavam o ambiente sonoro. Essa mudança na afinação pode parecer um detalhe técnico, mas ela revela muito sobre como nossa relação com o som evoluiu ao longo do tempo, especialmente à medida que o som dos sinos foi desaparecendo. Ao examinarmos essas mudanças mais de perto, começamos a ver uma conexão surpreendente entre o desaparecimento dos sinos e a evolução da afinação musical. Não foi apenas uma mudança técnica, mas também uma resposta cultural ao novo ambiente sonoro que surgiu com a modernidade. Como o som dos sinos foi desaparecendo, o espaço que eles ocupavam na paisagem auditiva das cidades foi sendo preenchido por outros sons, e a música desempenhou um papel fundamental nesse processo. Os compositores e músicos da época começaram a explorar novas afinações e tonalidades que pudessem capturar a essência do que estava sendo perdido. Essa busca por novos sons não era apenas uma questão de estilo ou preferência, mas uma tentativa de manter viva, de alguma forma, a ressonância emocional e espiritual que os sinos proporcionavam. Em última análise, a música se tornou uma espécie de substituto para os sinos, preenchendo o vazio que eles deixaram e continuando a guiar nossas emoções e experiências de uma maneira que talvez nem sempre percebamos conscientemente. Com essa compreensão em mente, podemos ver como o desaparecimento dos sinos deixou uma marca duradoura na música que ouvimos hoje, e como essas mudanças ainda ressoam na nossa experiência auditiva moderna. Os sinos podem ter se silenciado, mas suas reverberações ainda ecoam em nossas vidas, especialmente através da música. As mudanças na afinação musical nos mostram como até mesmo as transformações mais sutis podem ter impactos profundos e duradouros. Embora vivamos em um mundo onde o som dos sinos é raro, suas influências permanecem vivas, não apenas na memória, mas também nos sons que nos cercam todos os dias. É uma lembrança de que a história, assim como o som, nunca desaparece completamente. Ela apenas se transforma e continua a nos influenciar de maneiras inesperadas. Se essa jornada pelo tempo e pelo som te intrigou, há muito mais para descobrir. Vamos explorar juntos como outras mudanças na história continuam a ressoar em nossas vidas modernas. Se você está gostando dessa viagem pelo tempo e descobrindo como o som dos sinos ainda ecoa em nossa música, não esqueça de deixar o seu like. Isso nos ajuda a trazer mais histórias como essa para você. Agora que já entendemos como o desaparecimento dos sinos impactou a afinação musical, vamos refletir sobre o legado duradouro desses sons e como eles continuam a ressoar em nossas vidas de maneiras inesperadas. Os sinos podem ter se calado, mas suas reverberações ainda ressoam, influenciando a música e moldando nossas experiências auditivas de maneiras que muitas vezes passam despercebidas. Essa jornada nos mostrou como a história sonora do mundo é mais rica e complexa do que imaginamos. E assim como os sinos, há muitas outras histórias fascinantes esperando para serem descobertas. Se você ficou intrigado com essas conexões entre o passado e o presente, não pare por aqui. Continue explorando conosco. Clique nos vídeos que estão aparecendo na tela agora e descubra mais sobre como o tempo e a história continuam a ressoar em nossas vidas. E claro, se ainda não se inscreveu, aproveite para fazer isso agora e não perder nenhum dos próximos capítulos dessa nossa viagem pelo tempo. A história nunca para de nos surpreender, e há sempre mais para aprender. Nos vemos no próximo vídeo.